Olá pessoal, bem-vindos ao canal Beta de Santana. Hoje eu venho com a resenha da Renew Clinical, defesa e reparação, máscara detox antioxidante da Avon. Bom, vamos aos detalhes do produto, que vem nessa caixinha e tem informações no seu verso que é necessário estar lendo. Ela tem 50 gramas de produto. Ela está custando, gente, na campanha 8, R$ 45,90. Campanha 8 de 2019. Onde você pode estar comprando essa máscara? No site da empresa Avon ou com revendedores Avon, de preferência aos revendedores. Falando mais do produto, é uma máscara facial detox antioxidante que vai estar aí eliminando da sua pele os radicais livres que a pele absorve durante o dia, como poluição, sujeirinhas que vêm com o ar, entre outras coisinhas mais. Esse Renew Clinical aqui, a linha azulzinha, ele é para todas as idades, tá? Não tem, assim, uma restrição. A partir dos 25 anos, todas as idades podem estar usando a máscara detox. É porque a Avon tem as suas faixas etárias aí, cada linha para sua faixa etária. Essa daqui, no caso, é indicado para todas as faixas etárias. Bom, os benefícios dessa máscara é uma pele purificada em 15 minutos. Ajuda a bloquear os efeitos tóxicos dos radicais livres, né? Purifica os poros sem ressecar. No caso, ele vai estar eliminando todos os radicais livres que os poros absorvem, ele vai estar expelindo aí. Suaviza a aparência da pele, reduz a aparência de linhas finas. Isso, no caso, com o decorrer do uso, gente. Não, vocês não vão conseguir ver, no caso das linhas finas, no primeiro dia de uso, não, né? Como é um produto dermocosmético, você tem que estar sempre utilizando para ter os benefícios do produto, tá? O modo de uso, eu vou deixar, além do videozinho que acabou de passar, eu vou deixar no blog o modo de uso. Aliás, gente, modo de uso, como é uma máscara, você pode... O ideal é passar com o dedo mesmo, não precisa nem de pincel, gente. Eu utilizei, acho que algumas vezes com pincel, mas eu prefiro os dedos mesmo, que vai dar uma uniformidade melhor para sua máscara, tá? E essa máscara aqui é aquela máscara argila que vai deixar sua pele com aquele efeito de... coisa assim meio que repuxando, então tem que tomar muito cuidado aí, fazer no momento que você vai estar tranquila, sem ninguém em casa, para não estar conversando, não estar rindo, para não formar vincos na sua pele, principalmente se for uma pele madura, porque aí os vincozinhos demoram a sumir, que a gente já perdeu um pouquinho de elasticidade, então a gente fica com aquelas marcas, né? Então muito cuidado na hora que for passar sua máscara aí, fazer no momento mais tranquilo. Ingredientes, gente, como são muitos componentes aqui, eu vou deixar também no blog, tá? Porque muitos, ó, daqui pra baixo aqui são os ingredientes deles. Então, eu vou deixar tudo por escrito lá no blog, para quem tiver um interesse maior em saber sobre a máscara detox, o que contém essa máscara, tá? Os ingredientes, no caso. Minha opinião sobre a máscara, gente. Aí, no caso aqui, deixa eu ver aqui. Tá, que a gente pode estar usando de 2 a 3 vezes na semana. Eu, assim, pra saber um pouquinho mais dos efeitos dela, se realmente dava tudo certinho, eu usei 3 dias na semana durante alguns meses aí. Não mostrei o produtinho aqui dentro, mas eu A minha já tá quase no finalzinho. E eu quis fazer logo antes que eu terminasse com ela. Aí eu não ia poder mostrar aqui. Ela é bem agidosinha mesmo. Tá essa cor meio acinzentada, né? Meio... A revista, vocês esqueceram um tom de um azul, né? Ela não fica esse tom azul, ela é um chumbo. Tá? E ela vai secando na sua pele, e aí vai ficando assim, uma coisa meio de repuxoso na sua pele. Assim, nos primeiros dias de uso, sabe? Você vai sentir uma comichão na pele, você corre tipo o pico do cando, vai usar. Mas com o desverdo tem esse uso que você vai ela anda, as outras você não usa. Mais. E essa comichão só na some os primeiros cêntimos, tá? E os usos, nós promovemos. Em relação, eu não tenho essas dessa marca. O produto, jeito do produto. Eu que reclamo, continuo gostando. É um produto e não é. Quero sempre usar. Não faça produto carinho, porque é uma ótima promoção de anti-ocorante para pele massa. Não só que por cintura, viu, gente? Se dá jovens e maduros a partir do pele madura, né? Mas jovens. É, sim, muita menina pode usando produto cosmético, porque tem, eu não aconselho a vocês, gente, usarem dermocosmético que não é para faixa etária a vocês. Porque não é a pele da área de gente, ela precisa de agentes, ingredientes, e se a gente usa uma faixa etária acima da nossa, e às vezes a gente pode aprontar de alguns probleminhas na cidade depois. Não é bom obedecer para faixas pele, faixas etárias. Esse Renew Clinical, tá? No caso, ele é todas as idades a partir dos 25 anos. Pele purificada em 15 minutos. Olha, se ela purifica em 15 minutos, eu não sei, mas eu senti minha pele bem diferente. Eu gostei da sensação que deixa na pele. Você parece que tá com a pele mais levinha, mais descansada. Então eu gostei desses efeitos. Ajuda a bloquear os efeitos tóxicos dos radicais livres. Bom, isso daí é só uma pesquisa mesmo na pele da gente para saber, mas eu acredito que a Avon, sendo uma empresa de nome grande, não iria colocar numa caixinha uma coisa que não é, né? Então, eu acredito sim que está aí ajudando a bloquear esses efeitos. Purifica os poros sem ressecar. Ela purifica, gente, porque depois que você utiliza... E no decorrer do dia, você sente algumas coisinhas saindo da sua pele, cravinhos, sabe? Então, de fato, ela vai purificar a sua pele. Suaviza a aparência da pele. Ela dá uma aparência de pele mais, assim, descansada mesmo, tá? Reduz a aparência de linhas finas. Isso, gente, é o único ponto negativo. Eu acho que não, que minhas linhas continuam do mesmo jeitinho. É o que eu usei por 2 meses, assim, seguido na sequência. Agora eu tô usando pouquinho, porque tem pouco produto e como tá carinho, eu não tô comprando produtos assim tão caros. Mas é um produto que vale super a pena comprar. Bom, então, essa foi a minha resenha da Renew Clinical Máscara Detox. Qualquer pergunta ou maiores informações estará na resenha completa no meu blog. Meu blog está na descrição desse vídeo e eu espero que vocês deem uma passadinha por lá. Agradeço a todos a presença, beijoquinhas e até o próximo vídeo.